Olá pessoal, no vídeo de hoje vou-vos mostrar como é que eu estou a ganhar 2% ao dia com o meu investimento. Portanto, se é algo que vos interessa, fiquem por aí. Olá e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. São nós aqui no canal, o meu nome é Tiago Castro e eu regularmente faço vídeos acerca de finanças, mercados e investimentos. E no vídeo de hoje vou voltar a falar de DeFi, desta feita do Decentralized Exchange MM Finance, que opera na rede Cronos, portanto tem como base o CRO, e vou-vos falar da estratégia que eu uso para conseguir ter rendimentos de 2% ao dia, sim, 2% ao dia em média. Vou-vos falar também um pouco da plataforma, quais são os objetivos para o futuro, o que esperar desta plataforma, e vou-vos mostrar os meus ganhos que eu tenho feito usando esta estratégia. Portanto, aqui na plataforma MM Finance, não vos vou alongar muito, vamos focar realmente na estratégia que eu estou a fazer, mas para vos perceber, eu estou a usar a Savanna Finance. A Savanna Finance não é mais do que um tomb fork do OHM, em que eles têm três conceitos. Tem o conceito da SVN, que é o token pegado algoriticamente com o token nativo da plataforma, o MMF. Tem o M-Share, que é destinado a governance, e depois tem o M-Bond, que apenas opera quando este SVN, este token que está pegado com o token nativo da plataforma, está abaixo. Vamos ver de seguida que, desde o seu lançamento, isto foi lançado, este fork foi lançado há pouco tempo, nunca esteve abaixo, portanto este M-Bond nunca foi lançado. Aliás, eu vou minimizar aqui, mudar a câmera, e vocês podem ver que nunca foi usado, portanto é sempre 2 ponto, market cap 0, circulating supply 0, total supply 0, enquanto o M-Share tem um total supply de 100 mil apenas. Portanto, é de expectar que, com o tempo e consoante este M-Share se vá tornando mais escasso, o preço vai subir, e já vamos de seguida. E então, qual é a minha estratégia? Vou aqui ao Desert e faço na Liquidity Pool M-Share MMF. Portanto, o que é que isso significa? Que tenho que fazer uma Liquidity Pool entre MM Finance, que é o token da plataforma, e os tais M-Share, e ganho M-Share. Portanto, vamos ver aqui, view, tenho aqui este valor investido na Liquidity Pool, tem o APR 676%, o que me dá 1,85% diário. Como podem ver, eu fiz o claim ontem e já ganhei quase 7 dólares. Portanto, agora tenho este M-Share. Depois vou aqui ao Oasis, e no Oasis, com este APR de 873%, que me dá um daily APR 2,39. Tenham atenção que estas percentagens mudam, podem ser 3, 3 ponto tal, mas neste Oasis eu nunca vi um valor inferior a 2%. E este M-Share que está a ser gerado no Desert, eu volto a colocar aqui e paga-me SVN, que é o token que, em teoria, deveria valer o mesmo que o MM Finance. E desde ontem já podem ver que ganhei 6 dólares. Depois, o que eu faço? Eu faço isto uma vez a cada 2 dias, faço o claim reward e converto este valor para M-Share e volto a pôr aqui. Ou seja, este valor aqui no Oasis está a aumentar diariamente. Agora, claro, há muitos riscos a ter em conta, porque, primeiro, o valor do token pode desvalorizar, e vamos ver de seguida como é que tem sido a evolução deste token. É um projeto novo, isto tem cerca de 3 meses, portanto tem risco envolvido. Lá está. Lá porque eu faço isto, não quer dizer que não vos estou a dizer para fazer, vocês têm que fazer a vossa análise de risco, investigação, blá blá blá, no investimento financeiro, vocês sabem como é que é. E depois, como podem ver, eu vou-vos mostrar aqui os resultados. Eu comecei isto no dia 11 de março, e aqui do lado direito vocês têm aqui o valor teórico que eu assumi ao dia, e podem ver que eu tencionava, em teoria, dobrar o meu investimento. Eu comecei com 100 dólares, dobrar o meu investimento no dia 20 de março. E aqui do lado esquerdo tem o valor real, os valores que a plataforma me está a dar. E podem ver que eu dobrei
ontem o meu investimento. Portanto, comecei com 11%, depois, no passado 3 dias, 23 dólares gerado destes. Voltei a reinvestir tudo no Oasis. Como vocês podem ver, o valor aqui no Desert mantém-se mais ou menos constante e até baixou um bocadinho. Lá está com a variação do token. Mas estou a meter tudo no Oasis, que é onde o DLAPR é mais elevado, portanto, está a maximizar ao máximo o valor investido. E como podem ver, no dia 16 dupliquei o meu investimento. Pela teoria, vou ter que esperar até o dia 3 de abril para dobrar novamente o meu investimento. Mas o meu grande objetivo, diria mesmo, é tentar chegar aos 1.000 dólares antes do fim de abril. Vamos ver se vai ser possível. Claro que vai depender de muitos fatores. Vemos aqui o preço do MMF. Ele no dia 17 de fevereiro estava a 46 cêntimos e no último mês, exatamente o mês, está a 1,16. Agora, claro, podem muita gente dizer que isto é arriscado, que é que o token vai desvalorizar sim, deveria vender sim. Eu tenho perfeita noção desses riscos, mas também tenho perfeita noção de que neste momento o MM Finance é o DEX que tem mais Total Value Locked em cronos, e se formos a comparar em Fandom, por exemplo, também é um dos decks maiores, isto com apenas 3 meses. Vocês sabem o que é este projeto, vem que a equipa entrega, está sempre disposta a inovar, e uma das razões que me faz ser tão bullish neste ecossistema é que eles levaram a cabo esta semana um on-chain voting, portanto os detentores de MMF podiam votar na decisão. E qual era a decisão? Que neste momento, e depois eu posso deixar o link deste Medium para vocês lerem, isto vai fazer a possibilidade de abrir MMF para um ecossistema ainda maior. Pode ser Binance, pode ser KuCoin, não se sabe. Portanto, os users disseram que sim, que estão interessados em que se faça um lock de tokens por mais tempo, portanto, vai haver menos tokens em circulação, logo o preço ir para cima, porque há menos circulating supply. E depois, por exposição a outras redes, mais gente vai ficar informado do projeto, vai trazer mais dinheiro, vai comprar o token e o token vai subir. Portanto, mesmo tendo em conta as características do mercado que vivemos, penso que o futuro pode ser muito, muito bom para este MMF. Eu já tinha falado de MMF no meu vídeo anterior acerca dos NFTs que eles têm, NFTs com utilidade. Portanto, eu acredito que, e claro, o APR pode diminuir à medida que mais gente entre no projeto, mas ao mesmo tempo o token vai valorizar. E vou-vos mostrar o preço de Mshare. Mshare neste momento está avaliado em 14 mil dólares. E a coisa de uma semana atrás, eu vou pôr num time frame menor. No dia 9 de março ele valia 6.500. Sim, está muito inflacionado. Sim, deveria retirar o dinheiro. Sim, deveria. Mas é uma estratégia que, para mim, dado com este pequeno capital, porque no fundo temos de ver que eu só investi 100 dólares, é um valor que eu estou disposto a investir para tentar atingir este objetivo. Poderá haver estratégias melhores ou não. Muita gente, se calhar, não vai concordar com a minha estratégia. Digam-me o que é que vocês acham, confiam neste projeto, já conhecem este projeto, querem saber mais do projeto, deixem saber aqui embaixo nos comentários, eu vou fazer um vídeo para responder às vossas perguntas. Já sabem, se gostaram do vídeo, deixem um like, subscrevam o canal e até ao próximo vídeo.